Filho do estopor, fez eu bater umas meia hora de enxadete, cavando aqui a tarde toda. Tava arrancando pipoco, cachorrinho preto aqui, acuou aqui. E eu digo, isso aqui é um peba grande, que o trem aqui tava bem fuçado, viu? Rapaz, bati um picoreta, ó o que o cachorro acuou. Uma cascavel com 21 fiote. Olha. Filha do estopore. Uma porca boa não para um tanto de filho desse, olha. Rapaz. E nem uma porca ruim. E nem uma porca ruim não para assim. Olha, tio, o senhor dizer que uma vez tirou de uma, dizendo que tinha 18 fiotes, olha aí, essa aí, ó. Com 21. Fiote navegando. Filho do estopore. Isso é engraçado. Olha. E não é pequenininho, não. Nascido agora. Olha. Fiote pra mais de metro. Cascavelo, se fosse um trem que comesse. Olha. Olha o sem vergonha que botou nós. Pra... Aqui, ó. Não é jiboia, não, ó. Agora, ó a panela de buraco. E é porque ainda nós cavemos pra aqui, nós tampemos de volta, ó. Fizemos uma valeta aqui.